obrigado mesmo, gente. Coração. Domingo, dia 31 de julho. Todo mundo. Feliz esforço, feliz. Fim de mês, todo mundo. Daquele jeito. Obrigado mesmo, de coração. É isso que fortalece a cena, pessoal que organiza, pessoal que segue a casa. A gente não tá vendo mais isso. Muito legal mesmo, a zona desde fora, desde longe, desde tocar. Estão dizendo que o rock nunca vai acabar. Não sei se isso é rock ou não. Mas enfim, não vai acabar. A desgraça nunca acaba. Thank you.